A estrada de terra cortava o vale como um risco de poeira. Na curva mais abrigada, onde o vento sossegava para ouvir os pássaros, ela estendia o pano gasto e alinhava as flores do dia. Acordava antes da luz, colhia botões no quintal da casa de madeira e caminhava com a cesta no braço, cuidando para que os espinhos não beliscassem os dedos. Não havia luxo nos passos, mas havia decisão. Cada flor aberta era um jeito de insistir que o mundo podia ser bonito, mesmo quando o bolso dizia o contrário. Chamavam-na de Moça das Flores, porque o nome que lhe deram ao nascer parecia grande demais para caber nas conversas apressadas de quem passava. Tinha um sorriso que aparecia sem pressa e olhos atentos. Sabiam quem precisava de troco, quem queria gastar conversa, quem apenas corria. No início, quase ninguém parava. Depois, um carreteiro aparava o rastro dos bois. Uma senhora comprava um ramalhete para o oratório. Um menino trocava moedas por um botão amarelo. Aos poucos, a curva ganhou a medida de um pequeno mercado, discreto e de passagem. Foi num desses começos que ele apareceu. O cavalo baixou o pescoço, farejou o chão como se pedisse licença. E o vaqueiro desmontou com a calma de quem mede o tempo pela sombra do chapéu. Era alto, escuro de sol, com mãos marcadas por corda e rédea. Não trouxe pressa, nem palavras demais. Olhou a toalha, as flores arrumadas por cores e perguntou, num grave que parecia a respeito, tem rosa hoje? Ela tinha... Sempre separava 2 ou 3, mesmo sabendo que rosas custavam mais e murchavam se o sol ficasse valendo. Entregou a mais firme, a que abrira meio corpo de pétalas. E ele pegou como quem recebe notícia boa. Não cheirou, não disse que era bonita, apenas pagou o preço justo. Assentiu com a cabeça e partiu com a rosa presa ao arreio. Discreto farol no caminho de terra. No dia seguinte. E no outro, a cena repetiu a mesma delicadeza. Ele surgia da poeira, o cavalo tranquilo, o chapéu sombreando os olhos. Perguntava pela rosa. Se não houvesse, levava cravos. Se houvesse, a rosa ia. Ela passou a escolher, de madrugada, a que lhe parecia mais teimosa de viver. Areava uma garrafa com água do poço, deixava o caule beber, alisava as folhas com o cuidado que se dá ao que se ama sem confessar. Quando o trote se anunciava, seu coração aprendia o passo. Não conversavam muito. Às vezes ele perguntava se a estrada tinha sido gentil com os compradores. Outras, ela dizia que a chuva prometia. Entre uma frase e outra, havia silêncios que não eram vazios. Eram do tamanho de tudo o que se entende sem pronunciar. O vaqueiro levava a rosa, e a rosa dizia por ele o que faltava de palavra. A moça guardava as moedas, mas guardava também o modo como ele tocava as pétalas. Leve, como se pudesse assustar, a cor com um gesto brusco. As pessoas reparam no que se repete, e logo os vizinhos começaram a notar. É o vaqueiro das rosas, diziam. Compra, que é uma beleza. Outros riam de canto, achando graça no costume. A moça fingia não ouvir como quem teme, estragar um segredo soprando alto demais. Sabia apenas que o dia rendia melhor, quando via a silhueta dele recortada no clarão da manhã. Numa terça de muito calor, o cavalo chegou suado e o vaqueiro, com a testa listrada de pó. Ela estendeu a garrafa antes que ele pedisse. Ele bebeu em goles curtos, devolveu agradecido e dessa vez demorou um segundo a mais diante das flores. Não escolheu a rosa mais aberta, nem a maior. Tocou uma de botão pequeno, quase tímido, e sorriu com um canto de boca que só quem observava de perto perceberia. Rosa arisca menos de aprender a ser antes de mostrar. Aquilo ficou nela o resto do dia, como um fio de música que insiste em voltar. Não era só a rosa, era o jeito dele de ver o pequeno, sem desmerecer. Deu-se conta de que, sempre que ele aparecia, o mundo parecia caber melhor dentro da própria mão. O tempo ergueu sua própria cerca entre os dois. Cada visita um mourão, cada gesto um arame. Não era cerca para separar, era para firmar o chão. A moça começou a calcular o preço com exatidão de caderno, mas também passou a recolher histórias miúdas para oferecer junto das flores. Contava do gato que dormia ao pé da roseira, da senhora que chorou lembrando um aniversário, do vento que derrubou um vaso e perfumou a cozinha. Ele ouvia com a atenção de quem mede caminho pela voz alheia, e num desses dias comentou: o vento, quando derruba, às vezes só está mostrando que a gente já podia abrir a janela. Ela não esqueceu, percebeu que suas flores também eram janelas, abriam entrada para que os outros respirassem melhor, e sem querer, abriam outra coisa nela mesma, uma esperança mansa, como quem aprende a desejar
sem ferir. No fim das tardes, quando recolhia as flores que sobravam, separava as cansadas das resistentes. A casa ficava apontada para o poente, e o céu lavava as paredes com laranjas e roxos. Pensava no vaqueiro, no caminho que ele fazia até onde quer que fosse, e em como a rosa, amarrada ao arreio, via mais mundo do que ela. A imagem lhe dava coragem. Um dia, talvez, também veria além da curva. Outras manhãs vieram com os mesmos rituais. Ela parava espinhos com cuidado. Alinhava as cores para que os olhos de quem chegasse encontrassem consolo primeiro, compra depois. Quando o trote se anunciava, ficava em silêncio. Aprendera que o silêncio entre eles tinha a gentileza de uma sombra em dia quente. Ele chegava, desmontava, tocava as pétalas, dava notícias curtas do gado, do barro, do céu. A chuva vem mansa, menos, disse certa vez, olhando longe. Que venha sem trovão, ela desejando por si e pelos outros. E vinham, de fato, chuvas mansas. Em cada uma ela protegia as flores com jornal e tecido. Em cada estio, guardava água em garrafas escuras. Era assim que enfrentava a vida, com invenções pequenas. Notou que o vaqueiro também tinha suas. A maneira de prender a rosa no arreio mudava com o vento. O nó era firme, mas permitia balanço. Para não quebrar o talo, ela pensou, e o pensamento lhe pareceu uma espécie de reza. Certa manhã, passou um cortejo de fitas, homens levando pano branco, moças ajeitando laços, falaram de festa na vila e casamento de gente graúda. A moça ouviu como quem escuta chuva distante, sorriu por hábito, vendeu o que pediram e reservou uma rosa. A melhor. Quando o vaqueiro viesse, teria um presente. A flor iria como sempre, mas aquele dia teria gosto de promessa. O sol subiu e a poeira flutuou num dourado leve. Ela molhou os caules, reconferiu o troco, verificou os fios soltos da toalha. Não havia pressa, havia preparo. O coração, que já conhecia o compasso do trote assento-sei, num sossego atento. E na beira da curva, o brilho de ferraduras respondeu à espera menos anúncio de... Como as manhãs, algumas coisas precisam repetir-sei, até virarem verdade. Quando ele surgiu, a rosa separada estava fresca, como se nascera há pouco. A moça ergueu a flor sem fala, e o vaqueiro, também sem fala. Tomou-a com a mesma leveza de sempre, mas com um segundo a mais de permanência. As moedas tilintaram entre dedos que não se encostaram. Antes de montar, ele deixou o olhar demorar-se um instante sobre o pequeno jardim. Amanhã passo de novo. Eu estarei aqui! E os dois souberam, no mesmo instante, que amanhã não era só o dia seguinte. Era a promessa de um costume que aos poucos lhes ensinava o valor de uma rosa. A manhã seguinte trouxe o mesmo ritual de sempre. A estrada clara, o pó suspenso no ar. A toalha estendida com flores divididas em fileiras de cor. Mas para ela, nada parecia comum. Havia um peso doce na espera, como se cada minuto fosse uma pétala a mais no botão que crescia dentro do peito. Quando o trote do cavalo ecoou ao longe, a moça ajeitou o cabelo sem perceber e molhou com um pingo d'água a rosa que separara antes de sair de casa. A flor parecia esperar tanto quanto ela. O vaqueiro apareceu, trazendo no semblante o mesmo silêncio de sempre, mas com olhos que pareciam reconhecer a importância daquele instante. Tem rosa? Perguntei. Tem menos, respondeu, estendendo a flor mais fresca. O vaqueiro a pegou com a mesma firmeza cuidadosa, mas dessa vez demorou um instante a mais, olhando-a nos olhos. Não sorriu, mas ela percebeu um lampejo de ternura escondido. O mundo pareceu se aquietar ao redor, como se a poeira e o vento parassem só para não atrapalhar aquele segundo. Nos dias seguintes, o hábito se repetiu. A cada manhã, ele surgia na estrada, e sempre a rosa era levada consigo, presa ao arreio. A cada vez, a moça guardava uma lembrança. O jeito como ele ajeitava a rédea, o modo de inclinar a cabeça em agradecimento, ou a atenção quase reverente com que tocava as pétalas. Pequenos gestos, que para ela já diziam mais que muitas palavras. Com o tempo, as conversas começaram a se alongar. O vaqueiro, de fala curta, passou a soltar frases que se derramavam como riacho. Perguntava como estavam as flores com a seca, comentava do gado que atravessava o vale, contava de uma noite de estrelas, quando precisou velar um bezerro doente. Ela ouvia com olhos atentos, como quem recebia confidências raras. A flor não é só beleza a menos, ele certo dia, segurando uma rosa que ainda era botão. É promessa... O que a gente carrega no bolso ou no arreio é a lembrança de que vale a pena esperar. A frase ficou ressoando dentro dela, como sino de igreja. A partir de então, toda vez que colhia uma rosa,
Pensava nas promessas escondidas em cada pétala. E quando o cavalo dele se aproximava, o coração batia diferente. Como se o costume de vender flores tivesse se tornado mais que sustento. Era o encontro de duas solidões, que aprendiam a se reconhecer. Certa manhã, a estrada estava deserta de compradores comuns. Só crianças correndo atrás de galinhas e um carro de boi distante. O vaqueiro chegou suado, a poeira grudada na camisa, e desmontou com ar cansado. A moça notou o jeito pesado do passo. "Tá tudo bem?" perguntou, oferecendo a garrafa de água. Ele bebeu em silêncio, secou a boca com a manga e respondeu: "A lida foi dura. Perdi um bezerro de madrugada, mas quando vi a curva, lembrei que tinha Rosa me esperando." Ela não soube o que dizer, apenas colocou a flor em sua mão. E nesse gesto cabia todo o consolo que as palavras não alcançavam. Ele a segurou com firmeza, como se naquele instante não fosse apenas uma rosa, mas uma razão para prosseguir. O costume se espalhou entre os moradores. As mulheres da vila cochichavam quando viam o vaqueiro com a rosa no arreio. Alguns homens zombavam baixinho, chamando-o de romântico demais para a lida bruta. Mas ele não se importava. A cada visita, repetia o gesto com naturalidade, como se fosse a coisa mais simples e necessária do mundo. A moça, por sua vez, começou a sentir o peso das conversas alheias. Sabia que as pessoas falavam, algumas a chamavam de sonhadora, outras insinuavam que ela queria subir na vida à custa de um vaqueiro. Ela fingia não ouvir, mas no silêncio da noite, enquanto regava as flores no quintal, sentia as palavras ecoarem como espinhos. Ainda assim, quando amanhecia, lá estava ela na beira da estrada, esperando o trote que já se tornara parte do seu próprio ritmo de vida. Cada rosa que entregava era também um pedaço de si, e cada olhar dele devolvia a certeza de que aquele gesto simples carregava um significado maior do que ambos ousavam admitir. Certo dia, quando o sol descia tingindo o céu de cobre, o vaqueiro demorou a chegar. O coração dela apertou, temendo que ele não viesse. Mas quando já recolhia as flores, o som das ferraduras rompeu o silêncio. Ele chegou ofegante, desmontou rápido e, antes mesmo de falar, estendeu a mão em busca da rosa. "Pensei que não viesse hoje", ela disse, sorrindo de alívio. "Não podia faltar", respondeu ele, prendendo a flor no arreio com um cuidado quase solene. "Tem coisa que a gente não pode deixar passar." E nesse instante, o olhar dos dois se demorou mais do que o habitual. Não havia toque, não havia confissão, apenas a certeza silenciosa de que as rosas já não eram apenas flores. Eram sinais de um vínculo que crescia, discreto e profundo, entre a moça pobre da estrada e o vaqueiro de passos. Assim, dia após dia, a curva da estrada deixou de ser apenas um ponto de venda. Tornou-se o lugar onde dois destinos começavam a se entrelaçar, costurados pelo simples valor de uma rosa. A manhã nasceu clara, com o canto dos galos atravessando o vale e o cheiro de terra úmida, ainda preso no ar da madrugada. A jovem já estava de pé, ajeitando as flores na cesta, como fazia todos os... Separou rosas com cuidado, escolheu os cravos mais abertos, limpou as folhas amareladas. No fundo do coração, havia aquela expectativa serena de sempre. Em algum momento, ouviria o trote do cavalo dele. Na curva da estrada, estendeu o pano, organizou o pequeno jardim improvisado e aguardou. O sol subiu lentamente, tinguindo de ouro o pó suspenso. Um carreteiro passou, comprou margaridas para a esposa. Depois, uma senhora levou flores do campo para enfeitar o oratório. Crianças pararam para cheirar as rosas, rindo da delicadeza do perfume. O movimento foi e veio, mas o coração dela esperava pelo momento em que a poeira se ergueria, anunciando a presença do vaqueiro. O tempo seguiu. O sol avançou até o meio do céu, mas naquele dia o trote não veio. A moça tentou disfarçar o aperto no peito. Talvez tivesse sido chamado para cuidar de gado em outra região. Talvez a chuva tivesse atrasado sua saída. Pensou em 1000 razões para justificar a ausência, mas nenhuma conseguia preencher o vazio que sentiu ao recolher as flores no fim da tarde. A rosa, separada, fresca e viçosa, voltou com ela, murchando aos poucos dentro da garrafa de vidro. Naquela noite, o sono não veio. Virava-se na cama de madeira, ouvindo o vento bater contra a janela. Lembrava-se do sorriso discreto dele, da maneira como segurava as rosas, e não entendia por que a angústia se tornava tão grande apenas por uma ausência. Percebeu, assustada, que o costume já tinha se transformado em necessidade. Na manhã seguinte, levantou mais cedo,
como se a pressa pudesse garantir o reencontro. Preparou as flores com ainda mais cuidado, e no coração ardia a esperança de que ele aparecesse. Mas o dia correu inteiro, e de novo, o cavalo não veio. Dessa vez, não conseguiu esconder a inquietação. O silêncio da estrada parecia zombar dela. Decidiu procurar respostas. No terceiro dia, foi até a vila, com a desculpa de comprar farinha. O mercado fervilhava de vozes, cheiros de especiarias e cores de tecido. Caminhava atenta, tentando ouvir qualquer comentário. Na venda, uma senhora de língua afiada soltou a notícia como quem espalha brasas secas. A filha do Joaquim vai casar. O pai arrumou partido bom, dono de terras vizinhas. Dizem que é já pra semana que vem. A jovem sentiu o chão sumir por baixo dos pés. A filha do Joaquim era ela mesma. Não precisava de mais explicações. O casamento arranjado, decidido sem o consentimento dela, estava marcado. As peças se encaixaram num só instante. A ausência do vaqueiro não era descuido, mas consequência. O pai talvez tivesse descoberto a amizade suspeita entre ela e o homem das rosas. E agora, em nome de honra e conveniência, ela seria entregue a outro. Saiu da venda com as pernas trêmulas, a cesta balançando vazia ao braço, o coração parecia um bezerro acuado, sem saber para onde correr. Naquela tarde, trancada no quarto, sentou-se na beira da cama e deixou que as lágrimas caíssem sem resistência. Não chorava apenas pelo casamento forçado. Chorava também por cada manhã que perderia na curva da estrada, por cada rosa que não teria destino no arreio dele. Enquanto isso, em outro canto do vale, o vaqueiro também não dormia. Soubera das conversas. Os homens do curral cochichavam, rindo da florista que ia se casar com um bom partido, longe da poeira da estrada. Ele ouvira e o sangue lhe subira ao rosto. Sentiu o peso da impotência. Quem era ele para interferir? Um homem simples, de vida dura, sem posses, para oferecer além de seu próprio coração. Mesmo assim, a lembrança dela lhe queimava a memória. As mãos delicadas arrumando flores, o olhar atento quando lhe estendia a rosa, a serenidade de sua voz ao falar das coisas pequenas da vida. Cada detalhe era uma ferida aberta diante da ideia de vê-la nos braços de outro. No quarto silencioso, a moça encarava o vestido pendurado atrás da porta. Branco de um branco frio, tecido engomado, sem vida. Não havia ternura naquela promessa, apenas imposição. Na escuridão da noite, pensou em resistir. Imaginou dizer não diante do altar improvisado. Mas logo lembrou dos olhos severos do pai, do peso das palavras da mãe, da língua ferina dos vizinhos. Seria esmagada pelo julgamento antes mesmo de terminar a frase. Foi nesse turbilhão que uma lembrança lhe trouxe alento. A frase do vaqueiro sobre o vento, quando derruba algo para mostrar que a janela já podia estar aberta. Talvez a vida estivesse lhe pedindo coragem. Do outro lado do vale, o vaqueiro também se agarrava a lembranças. Via mentalmente o gesto dela separando a rosa mais fresca, como se dissesse, sem palavras, que ele merecia o melhor que ela tinha para dar. Não posso deixá-la assim, murmurou, encarando o céu carregado de estrelas. No dia seguinte, a vila fervilhava com os preparativos do casamento. Tecidos eram costurados às pressas, músicos ajustavam violas e os convidados se multiplicavam. A moça sem chessei, como uma flor arrancada antes do tempo, colocada num vaso onde não queria estar. Na estrada, o pano de vendas permanecia guardado. Pela primeira vez em muito tempo, ela não foi à curva, não tinha forças. O silêncio da ausência, agora, era um muro entre ela e o mundo. Mas o vaqueiro, firme em sua decisão, montava o cavalo. O coração lhe batia no ritmo das ferraduras. Sabia que enfrentaria mais do que olhares tortos. Enfrentaria famílias inteiras, convenções sociais, a força de uma tradição que não admitia desobediência. Mesmo assim, apertou a rédea, cravou os calcanhares no animal e seguiu pela noite, decidido a buscá-la. A ausência, que começara como um vazio doloroso, transformara-se em ponte para a coragem. E a curva da estrada, que antes fora o lugar dos encontros silenciosos. Agora se tornava símbolo de tudo o que estava em jogo. Ou enfrentavam o destino, ou perderiam para sempre o valor de uma roda. O vaqueiro passou o dia com as mãos ocupadas e o pensamento ausente. No curral, o gado rodava lento, levantando poeira que grudava na pele como lembrança insistente. Ele contava cabeças, mas via rosas. Apertava nós, mas desatava dúvida. Cada gesto mecânico era um lugar onde a coragem e o medo
lutavam para ver quem mandava. Na hora do almoço, sentou de cócoras à sombra do angico, o prato de feijão equilibrado no joelho, não sentia fome. A colher ia e voltava sem convicção. O colega mais velho, que conhecia a linguagem chegou perto, mas respeitou o espaço. Ainda assim arriscou. Tem coisa entalada? O vaqueiro demorou um tempo para responder. Estava cansado de guardar mais. Sabia que falar era fincar estaca. Depois que se disse, não há como desdizer. Olhou a linha do horizonte e disse, sem a futilidade de um segredo, vão casar uma moça sem querer dela. O mais velho coçou a barba rala, avaliou o chão, a nuvem, o nada menos, e concluiu, o mundo tem dessas, mas a gente também é mundo. Bateu de leve no ombro do vaqueiro e foi embora como quem entrega um recado à beira da porta. A gente também é mundo. A frase ficou como brasa debaixo de cinza. O vaqueiro terminou o feijão frio. Quando se levantou, a decisão já pisava suas botas antes dele. No fim da tarde, lavou as mãos e o rosto no coxo, enxugou a água com a camisa e foi até o rancho das tralhas. Escolheu o buçal mais macio, para não ferir o cavalo no escuro. Conferiu o couro da sela, a cinta, a barrigueira. Pegou uma corda de reserva, uma faca curta, não para briga, mas para imprevistos de campo. E enrolou tudo, de modo que não batesse fazendo barulho. Encheu um cantil de água fresca, separou um pano grosso para forrar o lombo do animal e evitar que o suor denunciasse a corrida. Como quem reza mexendo as contas, preparou cada item com a fé prática de quem sabe que coragem também se faz de providência. No estábulo, passou a mão no pescoço do alazão preferido, bicho de confiança, orelha atenta e olho manso. Acariciou o focinho, como se desse a notícia, hoje a gente vai buscar alguém. O animal bufou baixo, aceitando a missão no idioma que os cavalos têm, que é mistura de respiração e presença. Ele selou com calma, ajustou as correias e levou o cavalo até a beira da cerca. O céu começava a apagar as cores, acendendo estrelas uma a uma, até que a noite fosse um campo de sal finíssimo, derramado ao contrário. Antes de montar, pensou na moça. Viu-a como sempre, mãos cuidadosas, rosa pronta, o sorriso que não se apressa. Pensou também no pai dela, homem duro, e no noivo escolhido, proprietário de terras e palavras grossas. A visão lhe trouxe um aperto na boca do estômago. Não temia pancada, temia desrespeito. Não temia a noite, temia a injustiça que os outros vestem de costume. Eu não vou tomar ninguém a fogo, disse a si mesmo, cravando a promessa como estribo no quiser, ela vem. Se não quiser, eu volto. Montou na primeira légua, a decisão cavalga fácil, porque ainda não encontrou a cerca. O vaqueiro tomou o caminho do riacho, onde os cascos deixam menos rastro. Seguiu rente às sombras, desviando das clareiras para não chamar a lua de testemunha. Conhecia os atalhos como quem conhece os próprios calos, a pedra que escorrega, a ponte que geme, o capim que assovia quando o vento muda. Em cada referência, uma lembrança da moça. Ao passar pela curva onde ela vendia flores, diminuiu o passo, quase pôde ver o pano estendido no escuro, as garrafas enfileiradas de perfume guardado. Tirou o chapéu, num gesto que nem ele soube se era de respeito ao lugar ou de pedido de sorte. Recolocou-o, firme, e seguiu. Do outro lado, a vila não dormia de todo. As casas tinham claridades miúdas nas frestas, como olhos que fingem fechar. A rua principal cheirava pão e conversa antiga. A casa do pai da moça ficava um pouco afastada, cercada por uma horta de couves e uma cerca velha, que a família jurava consertar amanhã. O vaqueiro deixou o cavalo preso sob um ipê, enrolou as rédeas no galho baixo e caminhou por trás das árvores como quem pisa no chão de outro, com a humildade que se deve. Enquanto isso, no quarto, a moça sentava na beira da cama, sem tocar o chão. As mãos juntas no colo pareciam pedir a si mesmas um conselho. A mãe batia de leve na porta de vez em quando, oferecendo chá, um lenço, silêncio. O pai andava de um lado a outro da sala, satisfeito com o futuro que comprara para a filha. O vestido pendia do prego, um fantasma branco esperando o corpo. Em cima da cômoda, um buquê de flores que não eram dela, rosas compradas na cidade, arrumadas sem alma por mãos apressadas. Ela olhou e, por um instante, sentiu raiva do que a rosa podia ser sem o gesto certo. A noite trouxe parentes que chegavam para dar apoio. Cada voz que entrava pela casa punha mais peso nos ombros dela. Conselhos, risos, comparações, histórias de casamentos antigos que no começo foram duros, mas depois
A moça fingia ouvir, mas ouvia outra coisa. O som da estrada, ferraduras na manhã, a pergunta que vira semente. Tem rosa? O coração respondeu sozinho. Tenho. E entendeu que tenho não era flor, era vontade. Quando o movimento diminuiu e as risadas foram cedendo ao cansaço, a casa caiu naquele silêncio fino das noites vigiadas, em que até o grilo se policia. A moça encostou a testa no vidro da janela. Quintal era uma mancha de escuro onde a horta desenhava sombras quadradas. Foi aí que ela sentiu primeiro. Não foi o ouvido, foi o corpo todo que percebeu um rumor conhecido. Um passo que não era de bicho, não era de chuva, não era de parente levantado para beber água. Era a lembrança do campo atravessando o silêncio com o cuidado de quem não quer quebrar a paz. Ele estava do lado de fora, a alguns passos, debatendo-se com o próprio medo, como quem desata nó de enforcador. Treinara 1000 palavras no caminho, e todas se espalharam como boi sem cerca, quando viu a janela. Pensou em bater e acordar o mundo, pensou em sussurrar e não chegar ao ouvido dela. O coração batia alto demais para uma casa com paredes finas. Do outro lado do vidro, a moça encostou as mãos na madeira. Não via ninguém, mas o corpo sabia. Pousou a palma na janela, não para abrir, mas para dizer, eu sei. O vaqueiro, do lado de fora, viu o retângulo de luz se apagar devagarinho, como se um véu fosse puxado por dentro. A cortina foi afastada um dedo, 2. O rosto dela surgiu na fresta, iluminado de um lado, escuro do outro, menos como quem é dividido entre ficar e ir. Ele sussurrou o nome, não o apelido de feira, mas o nome inteiro, aquele que a chamava para a vida. O som coube justo na fresta. Eu soube, disse ela, tão baixo que a frase quase não fez ar, eu soube que você viria, e se não viesse eu ia. O vaqueiro respirou, e nessa respiração cabia cansaço, medo e uma gratidão sem jeito. Eu não posso te tomar de ninguém, menos respondeu. Só posso te oferecer saída. Se o seu sim for para você, eu te levo. Se não for, eu vou embora agora. A moça fechou os olhos por um instante e viu 2 estradas. Numa, o vestido pendurado virava a parede. Na outra, a poeira da manhã lhe devolvia o tempo. Abriu os olhos com a certeza que a gente reconhece quando ela chega. Ela nunca vem ruidosa, vem redonda. Eu só consigo dizer sim se for a mim. E sorriu, breve, pela primeira vez, naquele dia. O vaqueiro assentiu. A gente também é mundo, repetiu por dentro, como quem confere o ferrão da coragem. Explicou, num sopro. Eu trouxe um cavalo que aguenta. A gente vai pela beira do riacho. Não deixa rastro. Tenho água, pano para cobrir as celas, uma corda. A lua nos ajuda, mas a pressa ajuda mais. Se você quiser. Do corredor veio o estalo de uma tábua. Os 2 congelaram. A moça sabe que aquela casa conhece passos e denuncia estranhos. Esperaram. Só o vento. O coração voltou do salto. Ela se inclinou outra vez. E agora havia um brilho novo nos olhos, menos brilho de quem devolve ao corpo o que é do corpo. Eu vou, disse, como quem acende um fósforo. Ele não estendeu a mão. Não ainda. A decisão era dela. E o gesto também. Apenas disse. Amanhã a vila vai falar. Vão dizer nomes que não são nossos. Engoliu seco. Eu não sei prometer riqueza. O que eu sei é trabalhar e proteger. E eu aprendo o resto. Eu não quero riqueza menos, ela respondeu. Quero poder escolher a cor das minhas manhãs. Ficaram um segundo no silêncio que separa a ideia do ato. Do quarto, a moça olhou em volta. O vestido, a cômoda, o buquê alheio. Pegou um lenço, enfiou dentro o pouco que cabia, um retrato da mãe, quando moça, um rosário de contas gastas, um grampo de cabelo que prendia o mundo todo nos dias de vento, encostou o ouvido à porta. Passos leves no corredor, uma tosse longe, o rangido de uma cama que aceita o peso do sono. Voltou à janela. Pela porta dos fundos, sussurrou ele. A horta tem uma cerca caída. Sorriu de lado. Cúmplice. E hoje, ninguém conserta. A moça respirou fundo, como quem mergulha. Voltou ao quarto. Tirou os sapatos, para que o chão não reclamasse. Cobriu os ombros com um chale escuro. Antes de sair, olhou a cama arrumada, o vestido pendurado, a flor comprada sobre a cômoda. Apoiou os dedos na rosa menos. Era bonita, mas não era dela menos. E Dexua onde estava? A minha. Eu levo dentro, pensou.
O vaqueiro recuou 2 passos, dando espaço à decisão dela atravessar o quintal. Sentiu um tremor que não era medo. Era o corpo se preparando para proteger. A noite parecia prender a respiração com ele. Ao longe, um cachorro latiu 2 vezes e depois reconheceu o silêncio como dono. A porta do fundo abriu em milímetros, quase invisíveis, e um fio de sombra escorreu para o quintal. Era ela, pequena e firme, como flor que venceu o asfalto. Não correu, andou com um cálculo de quem sabe onde o piso range, onde a mãe pode ouvir. Chegou à cerca, levantou a tábua solta, passou o corpo com um cuidado que se dá um segredo. Quando ficou de pé do lado de fora, levou a mão ao peito, sentindo o coração dizer que estava vivo. Eles se olharam, e havia no olhar uma pergunta que não precisava de boca. Vamos? Ela respondeu com o que tinha de mais inteiro. Um aceno curto, decidido, o vaqueiro apontou para o ipê, onde o alazão aguardava calado como santo em procissão. Foram por trás das sombras, contornando a horta, enquanto o céu acendia mais estrelas, testemunhas discretas, que nada contam e tudo guardam. Ao chegarem ao cavalo, ele soltou as rédeas devagar, para que o couro não cantasse. Ofereceu a mão não para puxá-la, mas para estar debaixo caso o pé falhasse. Ela apoiou os dedos na palma dele. Eram ásperos, mas eram casa. Subiu com destreza contida, ajeitou o vestido simples e ele, do outro lado, verificou os arreios sem pressa e sem barulho. Prendeu o lenço dela à frente, para que o vento não tomasse. Cobriu, com um pano grosso, a parte da sela que podia denunciar o brilho ao luar. Antes de montar, ele olhou outra vez na direção da casa. Já não via janela, só a sombra do telhado contra o céu. Sabia que, a partir daquele momento, a estrada teria 2 nomes: o que a vila dava e o que eles iriam escrever. Colocou o pé no estribo, subiu com um movimento só, e por um instante ficaram imóveis menos cavalo. Homem, moça, menos como se o mundo precisasse bater uma foto silenciosa para lembrar daquele começo. Daqui a gente segue pelo riacho, menos murmurou, inclinando-se para que ela ouvisse. A voz coube justa entre o chale e o ouvido. Eu vou na frente. Se eu mandar parar, a gente some na sombra. Se eu disser agora, a gente voa. A moça sentiu, o rosto meio escondido, mas a coragem acesa. Pousou a mão na anca do cavalo para sentir o músculo pronto, depois do que sua, descansar sobre a coxa, onde o pano cobria o couro. Ela sentiu, mais do que pensou, que nada naquele minuto estava exagerado. Tudo tinha o tamanho exato de quem escolheu. O vaqueiro tocou de leve a barriga do animal. O alazão partiu num passo manso, quase um suspiro, e as primeiras folhas sob os cascos fizeram o som de um segredo andando. O ipê ficou para trás, a cerca ficou para trás, a casa ficou para trás. À frente, a noite abriu um corredor, e o rio, lá adiante, era um fio de prata que prometia esconder seus passos. A coragem tinha tomado o freio e o medo, obediente, vinha logo atrás, ajudando a enxergar as pedras. Nada de bravata, nada de alarde. Apenas 2 que se escolheram contra a surdez de um costume. A estrada, que tantas vezes fora ponto de encontro, agora se transformava em caminho. E o caminho, naquela noite, seria a linha tênue entre o que a vila exigia e o que o coração autoriza. O cavalo avançava rente ao leito do riacho, onde a água escorria mansa e abafava o som das ferraduras. O vaqueiro conduzia com destreza, atento a cada movimento das árvores e a cada sombra que podia denunciar sua presença. Atrás dele, a jovem se mantinha firme, o xale apertado contra os ombros, o coração pulsando como tambor descompassado. A noite tinha um cheiro de terra úmida e capim amassado. O luar iluminava apenas o suficiente para mostrar o contorno do caminho. As estrelas completavam um mapa secreto que só eles sabiam ler. O silêncio era pesado, mas não desconfortável. Era a proteção que os guardava. De vez em quando, o cavalo bufava e o vaqueiro passava a mão no pescoço do animal, como quem agradece a cumplicidade. A moça observava, impressionada com a calma que ele mantinha. No peito dela, o medo e a coragem dançavam como labaredas, mas bastava olhar para as costas largas dele, firmes no arreio, para sentir que estava segura. Estamos longe? Sussurrou, quebrando o silêncio. Ainda não, respondeu o vaqueiro, sem olhar para trás, mas já estamos fora do alcance da vila. Agora é seguir sem olhar de volta. Ela respirou fundo. O ar frio queimava as narinas, mas também trazia alívio. Cada metro percorrido era uma corrente a menos em torno de seus pés. Depois de 1 hora de caminho,
pararam num descampado protegido por árvores baixas. O vaqueiro desmontou primeiro, depois estendeu a mão para ajudá-la. Ela desceu devagar, sentindo o chão firme debaixo dos pés. O silêncio da noite os envolvia, mas ali parecia menos opressor e mais cúmplice. Vamos descansar um pouco, disse ele, amarrando o cavalo a um galho. O bicho precisa de fôlego, e nós também. Ela assentiu, sentando-se sobre uma pedra coberta de musgo. O vaqueiro retirou o cantil da sela e ofereceu-lhe. A jovem bebeu, deixando a água escorrer pelos lábios, refrescando a boca seca de ansiedade. Você não precisava fazer isso, Menos murmurou, olhando para as mãos trêmulas. Ele observou, sério. A lua desenhava sombras em seu rosto, acentuando as marcas de sol e trabalho. Precisava-se. A voz dele era firme, mas carregava uma doçura que só aparecia quando falava com ela. Desde a primeira rosa, eu soube que já não dava para viver fingindo que não era nada. A jovem desviou o olhar, emocionada, sentia as lágrimas ameaçando escapar, mas não queria parecer frágil. Estava, afinal, escolhendo um caminho que exigia mais coragem do que jamais pensara ter. O vaqueiro se aproximou, agachou-se diante dela e segurou suas mãos. As palmas eram ásperas, mas o toque, delicado. Eu não trouxe promessa de vida fácil. Trouxe apenas o que tenho, minhas mãos para trabalhar e meu coração para te guardar. Mas se você quiser voltar, eu te levo agora. Não vou segurar ninguém contra a vontade. Ela ergueu os olhos e o encarou. Por um instante, não havia floresta, não havia lua, não havia vila, menos só os dois. Eu não quero voltar, de firme, embora a voz embargasse. Quero seguir com você. O vaqueiro sentiu o peito se abrir num alívio que beirava a felicidade. E foi nesse instante, sob as estrelas cúmplices, que a distância entre eles desapareceu. Aproximou-se devagar, como quem teme assustar um pássaro pousado, e ela não recuou. Quando seus lábios se encontraram, o beijo foi intenso, carregado de tudo que haviam contido por tanto tempo. Era como se todas as rosas entregues na estrada florescessem de uma só vez naquela noite. O beijo tinha sabor de promessa, de libertação e de perigo, porque ambos sabiam que o mundo lá fora não aceitaria facilmente o que estavam vivendo. Mas naquele momento, nada importava além da certeza de que pertenciam um ao outro. Depois, permaneceram em silêncio, lado a lado, as mãos entrelaçadas. O cavalo resfolegava baixinho e a noite parecia proteglose com seu manto escuro. Amanhã cedo, precisamos seguir até o outro lado do vale, disse o vaqueiro, quebrando-se. Lá tem uma fazenda onde posso arrumar trabalho. Ninguém nos procurará por lá. Ela assentiu, apoiando a cabeça em seu ombro. Estava cansada, mas não queria dormir. Tinha medo de que, ao abrir os olhos, descobrisse que tudo não passava de sonho. E se nos encontrarem? Perguntou baixinho. Ele suspirou, olhando para o céu estrelado. Então enfrentamos juntos. As palavras soaram simples, mas entraram fundo no coração dela. Pela primeira vez, não se sentia sozinha contra o mundo. O sono chegou devagar, embalado pelo calor do ombro dele e pelo som tranquilo da noite. Quando a jovem adormeceu, o vaqueiro ajeitou o xale em volta dela, como quem protege algo precioso. Ficou de vigia, os olhos atentos a cada movimento da mar. Mas no fundo, sentiu uma paz nova, uma força que vinha não da coragem de enfrentar o mundo, mas da certeza de ter encontrado alguém por quem valia a pena enfrentar tudo. A madrugada avançava, e quando o primeiro canto de galo, distante, anunciou a chegada do dia, ele se levantou e afrouxou as rédeas do cavalo. Tocou de leve o ombro da moça, que despertou sonolenta. É hora de seguir, disse, oferecendo a mão para ajudá-la a levantar. Ela se ergueu, ainda envolta pelo calor do sonho que tivera. Um lar simples, flores no quintal, e o vaqueiro sorrindo ao lado dela. Sorriu sozinha, e o vaqueiro notou. O que foi? Nada. Só acho que pela primeira vez estou escolhendo o meu caminho. Ele respondeu apenas com um aceno. Montaram no cavalo e seguiram pela trilha ainda escura. O sol nascia tímido, pintando o horizonte de tons alaranjados. Cada passo do cavalo parecia veloz, não apenas para longe da vila, mas para perto da vida que sonhavam construir. A fuga na noite se transformava em jornada ao amanhecer. E, embora soubessem que os desafios ainda estavam à frente, havia nos olhos de ambos uma chama que nem o preconceito, nem o medo, nem a distância seriam capazes de apagar. A manhã nasceu com o cheiro de orvalho e capim amassado. O cavalo seguia firme, cruzando campos ainda cobertos de névoa, e cada passo os afastava mais da vila. A jovem, agarrada ao xale, sentia o frio cortar-lhe a pele,
mas dentro dela havia um calor diferente, nascido da escolha que fizera. O vaqueiro, à frente, mantinha a postura ereta, atento aos arredores. Não trocavam muitas palavras. Parecia que ainda guardavam o silêncio da noite como um pacto secreto. Depois de horas de cavalgada, pararam às margens de um campo aberto, onde um velho carvalho oferecia sombra. O vaqueiro desmontou primeiro e ajudou a moça a descer. Deixaram o cavalo descansar, bebendo água de uma fonte próxima, e se sentaram lado a lado na relva macia. Tá cansada, cara? Ele perguntou, quebrando o silêncio. Um pouco... Mas é o cansaço mais leve que já senti, respondeu, sorrindo. Ele a olhou e havia um brilho novo nos olhos dela. Um brilho que não vinha apenas do alívio de ter fugido, mas da coragem que descobria dentro de si. Comeram um pedaço de pão que ele havia trazido enrolado num pano. O vaqueiro partiu a comida em porções iguais e ofereceu como quem reparte mais que alimento. Oferecia cumplicidade. Você deve estar pensando se fez certo, olhando o horizonte. A moça suspirou. Não, eu já pensei tanto antes de decidir. Agora só sinto que finalmente respiro. O vaqueiro assentiu. Ficaram um tempo em silêncio, ouvindo apenas o som dos pássaros. Depois, deitaram-se de costas na relva, e o céu azul de manhã parecia prometer paz. Mas ambos sabiam que o descanso era apenas pausa. Logo viriam as dificuldades, os julgamentos, o peso das vozes que não perdoam escolhas fora do costume. Ao cair da tarde, retomaram a viagem. Cruzaram trilhas escondidas e chegaram a um descampado alto, de onde se via o vale inteiro. O sol se despedia, tingindo o céu de tons alaranjados e roxos. O vaqueiro puxou o cavalo até uma clareira e disse: "Vamos passar a noite aqui. É seguro." A moça assentiu. Ajudou a recolher galhos secos para a fogueira. Quando o fogo crepitou, iluminando o rosto dos dois, o vaqueiro percebeu como a expressão dela havia mudado. Não era mais a menina resignada diante de um destino imposto, mas uma mulher que aprendera a escolher. "Sabe o que mais me assustava?" ela disse, com a voz baixa, quase tímida. "Não era casar com alguém que não amo. Era viver sem nunca saber se eu podia, de fato, ser feliz." Ele a encarou em silêncio. O fogo dançava nos olhos dele, refletindo o peso de tantas palavras guardadas. Então, finalmente, respondeu: "Felicidade não se pede emprestada. A gente planta. É igual a rosa. Se não cuidar, não abre." Ela sorriu, emocionada. O vaqueiro, ainda hesitante, estendeu a mão e tocou a dela. Os dedos se encontraram, entrelaçando-se com naturalidade. O calor do gesto bastava para afugentar o frio da noite. Quando a lua subiu, os dois caminharam até uma pedra alta, de onde podiam ver o céu aberto. Sentaram-se lado a lado, em silêncio, observando o firmamento salpicado de estrelas. O mundo parecia adormecido, e só eles pareciam acordados, guardando aquele instante. Foi então que ela encostou a cabeça no ombro dele. O vaqueiro respirou fundo, o coração acelerado, mas não se afastou. Pelo contrário, inclinou-se levemente, como quem aceita um destino esperado. Tá vendo aquelas estrelas ali? Ele apontou para um conjunto luminoso no céu. São como a gente, pequenas, mas quando se juntam, iluminam a noite inteira. Ela ergueu os olhos, acompanhando o gesto. E sem perceber, sorriu. O silêncio se prolongou, mas não era vazio. Era preenchido pela certeza que nascia entre eles, pela cumplicidade que já não precisava de palavra. Então, quase sem pensar, ela o encarou e, num impulso suave, aproximou os lábios dos... O beijo foi calmo, diferente do da noite da fuga. Não havia pressa, nem desespero, menos apenas entrega. Era como se o céu inteiro se curvasse sobre ele, testemunhando a promessa silenciosa de um amor que resistiria às tempestades. Quando se separaram, ela ainda manteve a mão pousada sobre o peito dele, sentindo o coração bater forte. "Não tenho medo", disse, firme. "Enquanto estiver com você, não tenho medo." O vaqueiro abraçou-o, puxando-a para perto, e juntos ficaram ali, sob o manto estrelado. Como dois viajantes que encontraram finalmente um lar, não em paredes ou terras, mas um no outro. A madrugada avançou devagar, e os dois adormeceram encostados, embalados pelo frio da noite e pelo calor da promessa recém-feita. Na manhã seguinte, quando o sol começou a pintar o horizonte, já não eram apenas a moça pobre das flores e o vaqueiro solitário. Era um casal que havia decidido caminhar junto, custasse o que custasse. O sol da manhã seguinte trouxe calor, mas também um peso novo. A clareira onde haviam passado a noite parecia protegida, mas logo que começaram a descer pelo vale, o vaqueiro notou os sinais da vila.
pegadas recentes, fumaça de fogões, vozes distantes. Não demoraria para a notícia da fuga se espalhar, se é que já não corria solta. De fato, no primeiro povoado por onde passaram, os olhares foram cortantes. Mulheres cochichavam entre si. Homens encaravam com sobrancelha. Um menino chegou a rir, apontando para a rosa presa no arreio do vaqueiro, e alguém comentou em voz alta: "Olha aí, a florista e o cabra das rosas." Vergonha para a família. A moça baixou os olhos, envergonhada, mas o vaqueiro manteve a postura firme. Apertou o passo do cavalo, sem responder. Só quando se afastaram, ela deixou escapar: "Estão todos contra nós." "Não todos", respondeu ele, olhando adiante. "Mas mesmo que fossem, não mando na boca deles. Só mando nos meus passos. E agora, meus passos são contigo." As palavras confortaram, mas não eliminaram a dor. Ao chegar numa venda para comprar mantimentos, o silêncio caiu assim que entraram. O dono os atendeu com frieza e 2 homens no canto começaram a rir, falando baixo o suficiente para não serem acusados, mas alto o bastante para ferir. "Fugida", murmurou um. "Sem honra", completou o outro. A moça sentiu o rosto queimar, mas o vaqueiro apenas pagou o que devia. Pegou a sacola e saiu sem se virar. Lá fora, estendeu a mão para ela subir no cavalo, como se nada tivesse acontecido. Mas nos olhos dele havia um fogo contido, uma raiva silenciosa de quem aprende a engolir o mundo para não devolver em violência. Seguiram viagem por trilhas mais afastadas, mas mesmo distantes, não conseguiam se livrar da sombra dos comentários. Na mente da moça, as palavras ecoavam como pedras atiradas contra sua escolha. Perguntava-se se teria forças para suportar o julgamento eterno de vizinhos e conhecidos. Naquele fim de tarde, acamparam perto de um riacho. Enquanto o vaqueiro ajeitava a sela como travesseiro improvisado, ela se aproximou, com lágrimas nos olhos. "Será que errei?" perguntou, a voz trêmula. "Eles falam como se eu tivesse cometido um crime, como se amar você fosse vergonha." O vaqueiro respirou fundo, encarando o céu que já escurecia. Depois voltou o olhar para ela. "Vergonha é viver preso no que os outros mandam. Vergonha é casar sem querer, fingir sentir o que não sente. Você não errou, não! O erro é deles, que chamam o amor de pecado." Ela enxugou o rosto, tentando acreditar. Mas havia ainda uma pontada de medo. Ele se aproximou e segurou sua mão com firmeza. "Escuta, menina das flores, desde o primeiro dia, quando me deu aquela rosa, você já me mostrou coragem. Agora não é diferente. Não é a voz deles que vai dizer quem somos. É a nossa..." A jovem sentiu a força dele atravessar-lhe o peito. Pela primeira vez desde que fugira, deixou escapar um sorriso. Naquela noite, deitados sob o céu estrelado mais uma vez, ouviram os grilos cantando e a água correndo no riacho. O mundo parecia querer lembrá-los de que, apesar das vozes cruéis, havia beleza e paz à disposição de quem tivesse coragem de escolher. Ela encostou-se ao peito dele e murmurou então: "Que seja assim, que a nossa voz seja mais forte que todas as outras." Ele a abraçou, apertando-a contra si, e respondeu: "Já é." E pela primeira vez, o silêncio não parecia esconder medo, mas vitória. O sol nasceu tímido, espalhando raios dourados pelas colinas. O canto dos pássaros anunciou o começo de mais um dia. Mas para eles, parecia o início de uma vida nova. A jovem acordou primeiro, ouvindo a respiração tranquila do vaqueiro ao seu lado. Por um instante, apenas o observou, pensando em como o destino os unira de forma tão improvável. Uma florista pobre da estrada de terra e um vaqueiro de mãos calejadas, ligados por rosas que se tornaram muito mais que simples. Levantou-se devagar, caminhou até o riacho e lavou o rosto. A água fria trouxe-lhe clareza. Lembrou-se dos olhares hostis, dos cochichos e das palavras duras que haviam enfrentado no povoado. Mas junto delas também veio a lembrança do beijo sob as estrelas, da firmeza com que ele segurara sua mão, da promessa silenciosa de que estariam juntos, custasse o que custasse. Quando voltou, encontrou o vaqueiro já de pé, arrumando a sela do cavalo. Ele ergueu os olhos e sorriu de leve, um sorriso contido, mas carregado de ternura. "Dormiu bem?" perguntou. "Dormi", respondeu ela. "Sonhei com flores no quintal. Não para vender, mas para enfeitar nossa casa." Ele ficou em silêncio por um momento e depois assentiu. "Então é isso que vamos ter." Montaram e seguiram o caminho. As horas passaram lentas, mas não pesadas. Conversaram mais do que antes, sobre o que gostavam, sobre lembranças da infância, sobre os sonhos que nunca haviam confessado a ninguém. A cada palavra,
descobriam que o amor não era apenas desejo ou coragem, era também cumplicidade, a capacidade de rir juntos e de partilhar esperanças. Ao meio-dia, pararam num campo aberto. O vaqueiro puxou o cavalo para descansar e sentar-se sob a sombra de um ipê florido. O chão estava forrado de pétalas amarelas, como se a natureza tivesse preparado aquele lugar só para eles. Você tem medo do futuro? Perguntou ela, mexendo nas pétalas. Tenho, respondeu ele com honestidade. Mas tenho mais medo de viver sem você. As palavras caíram como água fresca no coração dela. Pela primeira vez desde a fuga, sentiu que não precisava temer o que viria. Podia enfrentar tudo porque estavam juntos. Decidiram então que não voltariam à vila. Seguiram para uma fazenda distante, onde o vaqueiro conhecia gente de confiança. Lá, poderiam começar de novo. O trabalho seria duro, a vida simples, mas haveria liberdade. E isso bastava. Naquela noite, já instalados num rancho humilde cedido por conhecidos, acenderam uma pequena fogueira no terreiro. A moça ajeitou algumas flores silvestres num jarro improvisado, e o vaqueiro observou em silêncio. Quando ela terminou, ele se aproximou, retirou do bolso uma rosa que havia guardado desde a manhã e colocou no jarro também. Que nunca falte uma rosa em nossa casa. Menos disse, sério, mas com os olhos marejados. Ela sorriu, sentindo o coração transbordar. Aproximou-se e, sem hesitar, envolveu-o num abraço. Um abraço longo que dizia mais do que qualquer palavra. Sob o céu estrelado, decidiram que viveriam sem esconder o amor. Não fingiriam ser o que não eram, nem abaixariam a cabeça diante do preconceito. Sabiam que ainda seriam julgados, que talvez nunca escapassem completamente das línguas afiadas. Mas também sabiam que o que tinham era verdadeiro, e isso lhes bastava. O vaqueiro, olhando para as estrelas, disse em voz baixa, o mundo pode até não entender, mas a gente não precisa que entendam. Basta que seja verdade para nós dois. A moça apertou-lhe a mão, e naquele gesto estava a confirmação de tudo. Ali, entre pétalas, fogo brando e estrelas, selaram a escolha que dariam rumo às suas vidas, a escolha de dois corações. Apesar do preconceito e das dificuldades, decidiram viver juntos, sem esconder o amor. E no fundo do rancho simples, uma rosa erguida no jarro iluminava a promessa silenciosa de que, contra todas as vozes, eles seriam sempre um do outro.